Palavra do dia. João 8:32. Se permanecerdes na minha palavra, sereis verdadeiramente meus discípulos e conhecereis a verdade. Senhor, ajuda-me a ser fiel ao teu ensinamento, a viver segundo tua verdade que liberta e traz paz. Que minha vida seja um reflexo do teu amor e da tua justiça, e que eu seja um discípulo fiel, permanecendo sempre na tua palavra e no teu caminho. Amém. Iluminai, Pai. Iluminai a vossa face sobre nós. Convertei-nos para que sejamos salvos. Iluminai a vossa face sobre nós.